Seria bom se eu soubesse quem é o Ajax, né? Enemy patrols, keep searching. Será que eu sei e esqueci quem que é? Provavelmente. More patrols. No sign of our boy, though. Look around the press box. Olha os caras só no futebol aqui, ó. É uma perna de pau com o outro. Vamos ver o chute do cara. Nossa, que lixo. He's not on the field. Tá, ele não tá. Será que ele tá aqui? There, 12 o'clock. Zoom in. Right there, zoom in. Ah, esse é o Ajax, galera. É aquele Ghosts lá que tá apanhando pra caramba. Convoy incoming. Grab that grenade launcher. Pick your shots carefully. If you trigger the detonate. Here they come. Tag the trucks. Posso atirar? Pô, tô grudando em quase todos. Aquilo ali passou. Convoy clear. Let's move. Nunca tinha visto um grenade launcher que não estoura na hora, galera. Acho que ela só gruda e depois a gente ativa manualmente. Por onde eu subo? Olha, aprende. Vamos ver o que ele vai ensinar pra gente. Isso que eu chamo que é invadir a arquibancada. Olha o Riley, velho. Voou lá, pegou o cara. Like a boss. Eu vi que a minha granada bateu ali e caiu para trás. Tenso pra descer aqui. Ah, vamos descer, vamos descer. Pega aquele cara no fundo pra mim, Riley. Aquele ali, ó.
Opa, mal aí, Keegan. De tsunami. Ah, tem bastante troféuzinho. This should be where they're holding Ajax. Check it out with a remote sniper. Breach on your shot. On you. Ah, vamos pegar esse cara aqui, galera. Deixa eu ver. Take a shot. É, eu vou pegar esse cara aqui, ó. Aí, dois, caramba. Morreu. Use a remote sniper to clear those RPGs. Eles não contavam com a minha astúcia aqui de ter uma sniper remota. Vamos, Riley. Eu e você. Let's go. Reinforcements will be here any second. Ih, não passei. Enemy patrols. Probably a dozen guys total. We don't have time for this. Gas masks on. Throw gas into the door. Tem um cara aqui, ó. Pega lá dentro pra mim, Riley. Pega aquele camper lá. Deixa eu pegar outra arma que eu também já tô sem munição. A gente deve estar bem perto. This must be where they're holding Ajax. Keegan, Logan, see if there's another entrance. I'll wait here for your signal. Come on, Logan. Putz, tá escuro aqui, hein, cara. Será que a gente não tem uma visãozinha noturna, não?
this. Found another door. Guards. Where you go? Logan, get over to that door. Let him with the gas for a break. Beleza, vamos entrar. Deu pra só pra ver o garia gritando gás lacrimogêneo ali. Na bundinha pra curar a hemorroidinha. No saquinho pra não ter filho. Mais um no saquinho, mais um na bundinha. Caramba, deixa ele ligar a luz aí. Hang in there, Ajax. Hang in. It was Rourke. He's targeting. Look, the wall. Puta, não dá pra ver nada, galera. Hang in there, Ajax. He's gone. Damn it. Né? Não ajudou muita coisa, não. Who the hell is Rourke? No time to explain, kid. We're coming in. We need to move. Keegan, bring him. We leave now. Ih, agora a gente tem que escapar. You boys did okay, but you need to get back. Tá levando o Ajax? Mas ele morreu? Ah, tem que levar o corpo, né? Tá certo. Logan, send him out with the remote sniper. Mó da hora você controlar uma sniper hiper poderosa que tá atrás dos caras e eles não tem nem ideia do que tá pegando eles. Tá. Agora eu preciso ir lá pra ir embora também, né? Só pra garantir, né? Ah! Eu tô destruindo o bagulho que é pra gente montar. Sou animal. Ih, caiu. Que beleza, caiu. Caiu, caiu. Escapamos? GG? GG. Deu pra matar todos. I'd seen soldiers recover their fallen before. But not like these men. There was a reverence to how the ghosts treated Ajax. The exact opposite of how he must have died. If this man Rourke had killed him, he'd taken his time. Now, he was actually hunting a ghost. But here, once again, the Federation was attacking us. And we were headed into the chaos. And somewhere, in the middle of that battle, was our father. We had to find him. Command,
Okay, meet us by the command center. I'm gonna leave our dog with you. The rest of you are with me. Let's move out. Tchau, Riley. Command, this is Viking. Are you still there? Affirmative, Viking, but we're losing ground. We need you to help reinforce the beachfront. On our way. Any word from Captain Walker's command post? Negative. Defensive teams are holding that position. I'm sure he made it out, son. Era bater em retirada, mas mandaram um míssil na gente. Derrubar o helicóptero na bala mesmo? Ah, não. Ainda bem que... Ah. Ainda bem. Caiu. A mira dessa arma é uma meia lua. A gente tá ficando cercado aqui. Matar tanto inimigo que der. Bicho, um overcraft inimigo aqui em cima da gente. Derrubar esse helicópterozinho chato de caramba aqui. Ah,
novo. E já era nosso drone. É, ainda bem que ele abriu caminho pra gente aqui, né? Um monte de gente machucado aqui. É, parece que nosso pai é um comandante, né, galera? Ele é bem vodão no exército aqui. Ele que meio que comanda todo mundo, pelo menos a nossa área aí. Riley! Proteção? Beleza, vamos entrar. Será que o nosso pai está lá em cima? Essa faquinha não. Puta, Riley, nem assim. Ué, tua cara tá me furando? Porra, apertei o X mó rapidão e o cara me furou ainda. Acho que é nosso pai, galera. But your father's not there anymore. Ah, sabia que era nosso pai. You were one of them. You go. Try the ghost. That's your commanding officer. You boys have no idea how hard this was for me. But once I make a choice, there's no turning back. You and your brother still have a lot to learn. But you passed all your tests. Welcome to the ghosts. Ah, agora a gente também é ghosts. Ótimo, somos fantasminhas agora. I'm proud of you. Both of you. It's all well and good. But what the hell are we gonna do about Rourke? Rourke, that's the guy hunting the ghost train. Yeah, he's good. Very good. And he knows how we operate. What? How's that possible? He was one of us. Nossa, ele é um... Ih, agora ficou tenso, hein, galera. Mas o vídeo vai ficar por aqui. Muito obrigado a todos e até o próximo. Tchau.